quando a depressão te pega, derrubando forças que havia em ti, e na cama te enlaça, evitando tudo ao redor de si. Quando o pensamento vira emaranhado de frases sem luz e te encontra enclausurado, esquecendo a força de Jesus. Quando a depressão te pega, aliada em tudo te acompanha, e não crês que alguém possa te amar assim como Jesus te ama. Quando sentes rejeitado e não vês ajuda em lugar algum, saiba que a toda hora alguém tem um sinal de luz. Jesus é a solução e põe sempre ao teu lado muitos anjos, anjos vestidos de homens, amigos de todos os momentos, que nunca te deixam e nunca te exploram, amigos verdadeiros. Jesus é a solução e põe sempre ao teu lado muitos anjos, anjos vestidos de homens, amigos de todos os momentos, que nunca te deixam e nunca te exploram, amigos verdadeiros. Grite por este sinal, dizendo te quero, Jesus. Solte um grito forte da tua boca. Ele ouve o gemido da dor que te sufoca. Te carrega em seu colo na mais justa hora. Te carrega em seu colo na mais justa hora. Jesus é a solução e põe sempre ao teu lado muitos anjos, anjos vestidos de homens, amigos de todos os momentos, que nunca te deixam e nunca te exploram, amigos verdadeiros. Jesus é a solução e põe sempre ao teu lado muitos anjos, anjos vestidos de homens, amigos de todos os momentos, que nunca te deixam, que nunca te exploram, amigos verdadeiros. Grite por este sinal, dizendo te quero já.